E a equipe do Canal Gov está com muitos profissionais lá em Belém, no Pará, acompanhando a cúpula da Amazônia. É, Roberto, decisões que podem mudar o rumo climático do mundo estão sendo discutidas a todo momento entre as lideranças dos países da região e a sociedade civil que participa da conservação da floresta. São passos decisivos antes da COP30, que vai acontecer em 2025 também em Belém. O repórter Marcos Uchoa conta como andam essas negociações. Depois de dias de mobilização e de euforia, de debates e propostas da sociedade civil, era chegada a hora da reunião dos que têm cargo, crachá e caneta, capazes de grandes decisões. Líderes de 8 países amazônicos ouviram as ideias que surgiram e, a partir dali, era hora de se entenderem em torno de pontos comuns. A Amazônia é nosso passaporte para uma nova relação com o mundo. Uma relação mais simétrica, na qual nossos recursos não serão explorados em benefício de poucos, mas valorizados e colocados a serviço de todos. Espero que cada pessoa, cada cidade, cada rio e cada árvore da nossa vasta floresta encontre seu lugar nessa visão de uma nova Amazônia que nasce a partir dessa cúpula. A Amazônia é uma região pobre de países que, em termos internacionais, são considerados também pobres e que recentemente descobriram que tem algo na mão muito valioso: o futuro do planeta. Manter, preservar a floresta amazônica representa isso. E todo mundo no mundo sabe disso. O que se procura aqui é uma união que permita se chegar numa negociação numa posição de mais força, não de quem pede, mas de quem exige. O presidente da Colômbia, Gustavo Petro, quer que a Amazônia se transforme num motor econômico. Sugeriu-se trocar dívida externa pelo cuidado da floresta. Mas existe também um reconhecimento de que cuidar da Amazônia é apenas uma parte do dever de casa que os países têm que fazer para salvar o planeta. Diminuir as emissões do nosso modelo de vida, que usa e abusa da natureza, é crucial. Eu acho que ainda há muita ignorância de forças políticas ao redor do tema, da mesma sociedade, mas creo que ahí hay un camino suramericano fundamentalmente que podríamos usar y hacer valer la voz latinoamericana. Esse primeiro dia foi um primeiro passo. Como foi dito aqui em Belém, nós temos a razão. Agora precisamos da força.